Eu vou te passar uma dica muito boa e muito rápida. Quer pegar guru na pescaria? Faça o seguinte, você vai abrir seu mapa, vai vir aqui em Duvencrune, escolher qualquer região que tem água aqui e vai colocar seu char para pescar, certo? Colocou para pescar aqui, melhor spot de XP do jogo, tá bom? Colocou para pescar ali, vende o peixe o mais longe que você puder e você vai farmar muita XP rapidinho, tu vai pegar guru em pesca.